hoje. Os contextos de guerra e da vida cotidiana estão diretamente ligados a isso, pois as ciberguerras e os ataques cibernéticos contra governos e empresas têm se tornado cada vez mais comuns. Por isso o Brasil precisa de profissionais qualificados para atender a demanda do mercado e para a defesa cibernética de empresas, governos e pessoas. Se você quer se tornar um cyber soldado e um profissional em defesa digital, conheça a HackerSec. O link para conhecê-los está na descrição deste vídeo. E aí, pessoal, tudo tranquilo? Como é que estão as coisas aí? Pera aí, opa! Como é que estão as coisas aí? Gente, é o seguinte: a live de hoje, ô Antônio José, grande abraço para você. Obrigado aí pelos perchados, tá, camarada? Muito obrigado aí. Gente, a live de hoje nós vamos conversar sobre os métodos de guerra restrita. Porque o que está acontecendo? Na verdade, essa essa modalidade de guerra, ela já está em curso mundo afora aí, e vai influenciar a vida de muita gente. Tem pessoal e tem analistas militares que estão varrendo ela para baixo do tapete, como se isso não tivesse existindo. É uma bobagem muito grande, tá? Eu fiz um vídeo hoje, eu expliquei aí a mudança de mentalidade que houve nas forças armadas da China da guerra do Golfo até hoje e o fato é esse eles estão usando métodos de guerra restrita com os Estados Unidos cara eu tô melhor estamos aí graças a Deus estamos aí no combate não dá para parar de trabalhar nunca a vida da gente é, é dureza mas a gente vai levando aí tá eu quero desejar um feliz Natal para todos é agradecer tudo que vocês têm feito pela gente aí tá o, o Délio Carvalho aqui deixa eu colocar o super chat dele em evidência aqui é, olha, pessoal, vocês desculpem a, do, a dureza, que é a que a gente trabalha muito para efetivamente colocar colocar vocês, uh, tocar o canal. É muito difícil, porque a pesquisa toma muito tempo da gente. Tá? Délio, obrigado aí, tá Délio? Obrigado pelos perchados, um grande abraço aí. Vamos dar o like, tá, pessoal? Vamos ajudar o canal dando o like aí. É, hoje não é nem China sendo China, né? É uma guerra. É um fato. Eles já perceberam o que é... Que... Olha, gente, deixa eu, eu falar uma coisa para vocês. É... Olha, Jaime, o Salvador já nasceu. Pois é, já. É tempo de reflexão da gente tentar melhorar esse mundo aí. Mas está difícil. Nós vamos fazendo a nossa parte aí. É... Deixa eu explicar para vocês o que que... Olha o Caio. Oh, o Caio entendeu. Ó, oh, só hoje, Caio. Eu acho que foram umas quatro ou cinco horas de estudo hoje. Só documentários do Exército Americano eu vi três. São três horas de documentário, pelo menos. Tudo em inglês, fazendo anotação, etc. Então, a gente é obrigado a estudar muito. Deixa eu falar uma coisa para vocês. O que está acontecendo? Um conflito entre China e Estados Unidos é uma inevitabilidade. É o que eu estava vendo um. um o analista americano falar hoje não é uma questão de de o oh, Heitor claro então me manda um e-mail depois eu vejo que eu não consigo parar às vezes pessoal que é meio complicado aí manda um e-mail depois eu vou, hoje eu vou dar uma lida nos e-mails Kleber um grande abraço para você Feliz Natal para todos aí tá gente obrigado aí pelos perchatos o Kleber um grande abraço para você aí. deixa eu falar para vocês é o livro é esse aqui o livro é esse. O livro é um porrete, tá? É um porrete. Eu tô lendo aos poucos, porque eu faço muita anotação, muita coisa. Deixei um PDF para baixar aqui do Epoch Times, muito bom sobre guerra restrita, muito bom. Mas é, deixa eu falar para vocês. Ô Luciano, obrigado aí, tá? Luciano, um grande beijo para você. Olha pessoal, esses superchats ajudam para caramba o canal. Não é só a parte financeira, não, que quando entram superchats, ajuda o algoritmo do canal. É isso que a gente, é isso que vai levantando a quantidade de gente na live. Tá? É a armadilha de Tucídides também, só que o chinês vai lidar com isso de outra forma, gente. Eles não vão partir para guerra, eles não querem uma guerra convencional com os Estados Unidos, que eles sabem que o risco é alto. Eles não querem porque eles sabem que o risco é alto. O chinês é esperto, gente. É a França também tá no Tá no, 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 no com problemas aí. Mas deixa eu explicar para vocês. Eu acho que o Fentanil é guerra restrita, Caio. Eu acho. Eu acho. Sinceramente, eu acho. Deixa eu falar um negócio para vocês, gente, que é muito importante. É... A China sabe. Que é inevitável um confronto com os Estados Unidos. Está muito claro na cabeça dos planejadores militares chineses, como também está muito claro na cabeça dos planejadores militares americanos, que é inevitável um confronto. Então, o que, que eles entenderam? Os Estados Unidos têm que ser tirados do caminho. Eles já entenderam isso de uma forma bem clara. Eles já entenderam, os Estados Unidos precisam ser retirados do caminho. Então como é que eles vão fazer? Só tem uma saída, meu camarada, é comer os Estados Unidos por dentro. Só que se vocês forem olhar bem, se vocês forem olhar bem, é, não é só o fentanil não, tem a guerra econômica também, tá? Eles vão fazer o possível para destruir a indústria americana. Mas é, se você quer ver o negócio, a prova de que as coisas vão bem, a prova de que as coisas vão bem, é, vão mal para os Estados Unidos, é que a indústria de defesa não consegue entregar a munição que eles precisam. Essa é a, prova, a grande prova, né? Guerra restrita é esse negócio que o, o ocidental chama de guerra híbrida, o chinês chama de guerra restrita Vou mostrar para vocês aqui um, uma matéria da. Quer ver, ó? Quer ver? Deixa eu mostrar aqui um negócio para vocês que é importante. Quer ver, Espera aí. Vou mostrar um negócio aqui para vocês que é bastante importante. Ó. Esse aqui é um gráfico. Esse aqui é um gráfico da Epoch Times. Que mostra. Tá? As formas de guerra restrita da China. Então são vários, tá? Vocês vão achar vários métodos aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver. Ó, aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó mostra os vários métodos de guerra restrita da China, né? Então, o passo 1 um é desmoralização, passo 2 é estabilização, passo 3 é o conflito aberto e passo 4 é a intervenção. Só que o que acontece nessa brincadeira, tá? É, os Estados Unidos, eles facilitam muito, gente. Vamos dar o like, pessoal, vamos ajudar o canal. Vamos ajudar o canal, vamos dar o like. Vamos dar o like. Agora, se vocês olharem bem, porque, gente, eu estou para montar um curso, eu quero fazer o ano que vem, vai ser um curso da arte da guerra. Vai ser um curso com grande, longo, longo, completo. Eu vou colocar muita da experiência que eu tive em assuntos militares nesse curso. E uma das coisas que eu aprendi é que você não cria uma fraqueza no inimigo. Você não cria. É impossível criar uma fraqueza no inimigo. Você tem que achar essa fraqueza e ampliar ela. As fraquezas estão no DNA do inimigo. Tá? O que que acontece, na verdade? Olha, Alexandre Ribeiro. Alexandre, obrigado pelos superchats aí. Grande abraço para você, camarada. O que, que acontece? Tá com essas, com essas fraquezas, por exemplo, vamos pegar o epidemia de opioide nos Estados Unidos. Não foi o chinês que criou, gente. Não foi o chinês que criou aquilo. É um fato. Não foi o chinês que criou. Foi a própria indústria farmacêutica dos Estados Unidos que criou. Aí o chinês foi atrás. Aí ele ampliou a brecha. Ele achou, falou: tá aqui, ó. Tá aqui. Se vocês procurarem Família Sackler aí no, no, no YouTube. Família Sackler, Sackler Family Opioids. Vocês vão achar onde começou a crise. Não foi o chinês que criou aquilo. Ele só viu, falou: agora nós vamos ampliar. Mesma coisa. Ataques econômicos da China aos Estados Unidos que vão acontecer muitos. Vocês podem anotar aí. É não é CK Sackler CK. Depois eu eu te mando. Me cobra eu te mando. Tem um documentário muito bom sobre a família Sackler. A, a, a fábrica da família Sackler, a indústria, era a Purdue, P-U-R-D-U. A guerra contra o ocidente Douglas Murray. É, é uma. Obrigado, Adriano, um grande abraço para você. Então, gente, o que acontece? A família Sackler criou essa, essa epidemia de opioides lá nos Estados Unidos. Eles espalharam esse vício. O chinês falou, pô, vamos encaixar o fentanil aqui, que é muito mais barato e vicia muito mais rápido. Ó, o Clésio está falando que na Síria estão fabricando o Captagon. Aí eu vou dar uma olhada. É, porque né, todos esses territórios sem lei entra isso, né? O comandante, viu que a China usou parte dessas técnicas para é, derrubar o Império Goto. Gok Turk, qual que é esse aí? Esse eu não sei qual que é. Mas vou anotar aqui. Eu vou anotar aqui. Então, gente, eu, eu vejo a coisa dessa forma. Eles não inventaram isso. A coisa estava lá, eles foram ampliando. Aí você chega é, é aqui, ó. de, né? Farma, Sacra, esse é o argumento. E bota lá no YouTube que vocês vão achar coisa do Arco da Velha. É do Arco da Velha mesmo. Vamos dar o like, pessoal. Vamos ajudar o canal. Vamos ajudar o canal. Exatamente, o Marcelo. É a guerra híbrida bem sucedida. É, eles têm. Aqui na descrição do vídeo, eu deixei esse mapa aqui, ó. Está na descrição do vídeo para quem quiser baixar. Depois vocês baixem. Tá no, na descrição do vídeo tem o um link para baixar esse mapa é da Epoch Times. Vale a pena depois, quem quiser dar uma olhada. Vale a pena depois. Quem quiser, baixa aí, vocês olham, baixa no celular, quem quiser. Aí. Mas é, é o que eu estou falando para vocês. Foi uma forma de guerra inteligente que os chineses fez, gente. Foi uma forma de guerra inteligente. Né? Uma forma de guerra inteligente. Eles estão minando os Estados Unidos por dentro estão comendo por dentro. Aí você vai pegar lá no estado de droga, identitarismo, divisões políticas, corrupção da indústria de defesa, né? Ah, uma hora aquilo vai acabar, cara. Não tem como não acabar uma sociedade assim, que se está se dividindo desse jeito. Se os Estados Unidos não perceberam isso, olha, eu fiz um vídeo hoje, deixa eu mostrar um cara aqui para vocês, que é um cara muito bom. Deixa eu mostrar um cara aqui para vocês que é um cara muito bom. Eu falei dele hoje. Ó, tem um cara, esse aqui, ó. Ó, esse aqui, o Robert Spalding. Deixa eu mostrar ele aqui para vocês. Ó, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. O Robert Spalding é general da Força Aérea dos Estados Unidos. Esse cara é piloto de B2. Puta de um cara preparado pra caramba. Tem diversos títulos, etc. Ele trabalhou no Conselho de Segurança Nacional americano e denunciou essas coisas da China. E aí ele foi expulso do Conselho de Segurança Nacional. Então, meu amigo, ó, o que, que o Alex está falando: os Estados Unidos também tentam fazer sua guerra híbrida contra a China, mas não adianta nada, porque a China é uma ditadura. É, é exa exatamente, Alex. A destabilização que os americanos causam em outros países volta contra eles. É a tentativa. Boa, o. Oh, Alex boa a tentativa de revolução colorida na China durou 48 horas a tentativa de revolução colorida na China durou 48 horas o oh, Ronaldo aqui ó oh. eu acho que o identitarismo a China financia o um pouco eu também acho eu também acho é só que é o seguinte também né o Ronaldo você tem que colocar uma coisa na cabeça né é, a sociedade americana ela é permissiva quanto a isso vocês lembram o que eu falei a regra básica da revolução colorida você não cria uma fraqueza do inimigo ela já existe você vai ampliar ela o arnaldo é arnaldo tô tava pembado ontem arnaldo agora tô melhor um grande abraço para você arnaldo abração feliz natal aí camarada obrigado por tudo aí viu? Feliz Natal para você aí. Um abração para todo mundo da Marinha que tá nos assistindo aí. Ó o Vitor aqui, ó. A, a mudança de visto... É, a gente sabe que é, cara, mas o que, que a gente pode fazer? Não tem como, né? É, é o, o camarada, vocês têm que enfiar... Um... Ontem, numa live, um cara falou um negócio que é verdade. Foi obrigado a concordar com ele. Só com toque de recolher e lei marcial que você acaba com o vício de opioides. Só com isso. Só com isso. Só com isso que você vai acabar com a crise de opioides. Não acaba mais, cara. Vão, vão ser no futuro, eu acho que em coisa de 5, 10 anos, serão cidades inteiras de viciados nos Estados Unidos cidades de viciados. por que não tenta uma revolução colorida na Coreia do Norte? Ah, porque ninguém tá afim de morrer jovem, né? Você vai entrar lá, você vai entrar, cara. Você entra, já vai ter dois caras colando em você, olhando teu celular. De, inspecionando você em texto, é bobeira fazer um raio-x de você, manda deixa o cara pelado no aeroporto. Revista ele vai lá, não vai rolar, cara. ó, pior é que os Estados Unidos fazendo isso contra nós, na contrário na América Latina, poderia ter se extinto. é verdade. Mas é, é que tá, né, cara? É, é, é o Alvino aqui no, no Afeganistão acabaram na raça, é verdade, gente. Mas é vocês tem que olhar uma coisa nessa brincadeira, né? É, você não vai conseguir acabar, você não vai conseguir acabar com as revoluções, com, com essa, esses vícios aí, na base da, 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 com a democracia, não vai dar, cara. A situação que tá hoje aí, com relação aos, vamos dar o um like, pessoal, com relação às drogas nos Estados Unidos, só com, com lei marcial mesmo. Ontem um cara falou uma coisa que é verdade, só com lei marcial, cara. Que jeito que você vai acabar? são cidades inteiras tomadas já. Ó o Marcelo comandante tem um vizinho que fala que o Partido Democrata é mas não tem mais jeito aquilo fala, Marcelo não tem mais né não tem saída que saída vocês veem para os Estados Unidos e não tem como não tem como Zé Carlos Alunos obrigado pelos perchatos um grande abraço para você tá fica com Deus aí que jeito que você vai dar? Como é que você vai resolver isso daí, cara? Um país que já tem esse monte de divisão, que facilita o vício desse jeito, não tem mais como. No jogo geopolítico-militar, qual o maior ponto fraco do chinês? É o contrato social do Partido Comunista. O que, que o contrato social do Partido Comunista prevê? Olha, eu te tiro tua liberdade, mas eu te dou prosperidade. O dia que o Partido Comunista Chinês parar de dar prosperidade para o povo, ele cai. Só que ele está a passos largos para isso. Né? O pacto social da China funciona. O pacto social do Ocidente está morrendo. O pacto social do Ocidente está morrendo. Vamos ser sinceros, né? O cadáver aqui inscrito é exatamente. Não, mas eu não tenho dúvida disso, Arnaldo? Só que você vai falar, o pessoal acha que você é ditador, que você é fascista. Boa sorte, né? Quanto tempo eu estudo a China com a Finca? Tem uns cinco anos, mas não é, não é nada perto do que é necessário. Eu, Marcos, vou ser sincero. Eu não sei nada sobre a China. E eu vi um especialista americano falar hoje uma coisa que é uma grande verdade. Quem disser que sabe alguma coisa sobre a China está muito mal informado. Acho que nem o chinês sabe. Nem o chinês sabe. São 5 mil anos de história, 56 etnias, gente. Como é que a gente vai saber? É impossível. É impossível. É, exatamente. O, o, o Partido Comunista da China é mais nacionalista que comunista. A gente não tem dúvida disso. Ô oh, Robson, Axaray, oh, feliz Natal. Obrigado, Robson. Um grande abraço para você. É exatamente, só se vê na China o que o governo deixa. É uma realidade, gente. Mas eu penso da seguinte forma, vai ser difícil bater aquilo. Pela mentalidade dos caras. Pela mentalidade. Mentalidade é outra. Outro dia eu vi uma. Uma entrevista do general, desse cara que escreveu o livro, o general Tiao Yang, você vê a mentalidade dos caras, é uma mentalidade do vale tudo para manter o pacto social, cara. O Ocidente não tem isso. O Ocidente não tem isso. Sinceramente, a minha opinião, o Ocidente está sendo destruído por excesso de autopiedade. Eu penso dessa forma. É, é muito autopiedade, cara. É, nós somos muito indulgentes com as nossas fraquezas e nossa preguiça. É uma verdade do Ocidente. É exatamente. É que sabe o que acontece? Oh, o Lucas está falando que em 50 anos, passado a metade do PIB brasileiro para oito vezes mais. Tem gente que acha que se alinhar automaticamente com os Estados Unidos vai nos garantir o futuro. É o pessoal pensa assim, né? Que a Europa e os Estados Unidos vão dar um futuro para o Brasil. Não vão, cara. Não vão. A Europa ficou não sei quantos anos na África, só empobreceu a África. Olha aí. Só empobrecer a África. É um fato. Pois é, a China, mas ela sempre foi. E é verdade, ela sempre foi uma autocracia. Essa história é o, o mimimi é do Ocidente. É o mimimi do Ocidente que quer mudar a China. Eu preciso perguntar para eles se é isso que eles querem, né? É o mimimi do Ocidente. Aquilo sempre foi uma autocracia. É verdade isso daí que ele está falando. Sempre foi. Eu não estou dizendo se é bom ou se é ruim, pessoal. É, essa, esse é o que eu falo, esse excesso de, de, de piedade do Ocidente. De nós somos melhores, está faltando autocrítica no ocidente, a gente vai ser destruído por isso, cara. Vai virar uma civilização de escravos. Se continuar assim, sinceramente, exatamente, é, é confucionismo ali. É, eu, eu penso assim, né? Eu vejo a coisa da seguinte forma, gente. É, eu, eu vejo a vida assim, que o pessoal às vezes não entende, né? Cada povo tem que arrumar um sistema que lhe traga prosperidade, permita viver em paz e progredir. Agora, o mesmo sistema não serve para todo mundo. Eu vejo por mim, eu tenho uma vida mais espartana. Minha vida, é como vocês estão vendo, essa cadeira, estudar aqui, eu não tenho outra vida. Se eu, eu não posso impor esse padrão de vida para outras pessoas, não vai servir. Eu vou chegar, Fulano, fica aí 14 horas sentado na cadeira estudando, o cara vai se revoltar, e com certeza. E ele tá certo disso. Ele tá certo. Cada um, cada povo tem um jeito. Agora, os Estados Unidos e a Europa querem impor isso para o mundo inteiro. Não vai funcionar, cara. Ó, o Lucas está falando do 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 Heroine, esse, esse essa documentário que se passa em Huntington, né? Não tem, não acaba mais, né, Lucas? Isso não tem mais jeito, você assistiu, então, pelo que eu tô vendo, você assistiu. É terrível. Você, como é que você vai acabar com isso daí, cara? Não acaba mais. Não acaba mais. É um fato. Você não vai acabar mais. O então... Fábio, mas ninguém está dizendo que esses sistemas deram certo. Nós estamos querendo dizer que o nosso não está dando. O nosso não está dando, gente. É um fato. O nosso precisa de reformas. A gente sabe que os deles precisam. O problema não é o deles, é o nosso. O problema é o sistema brasileiro, o problema é a gente insistir numa coisa que não está dando certo. Nós estamos insistindo numa coisa que foi criada nos Estados Unidos e não dá certo nem para eles. Nós estamos insistindo numa coisa que foi criada lá nos Estados Unidos e que não está funcionando nem para eles. E a gente quer porque a gente insiste na quadratura do círculo. O que está se fazendo no Ocidente é insistir na quadratura do círculo, gente. Não vai funcionar esse sistema. Isso já foi tomado por banqueiros. É uma verdade. Esse sistema já foi tomado por banqueiros, pessoal. Isso não vai dar certo. Não vai dar certo. Escuta que eu tô falando. E até o povo perceber que não dá certo, vai vir muito sofrimento ainda, viu, gente? Vai vir muito sofrimento. O brasileiro só vai estocar que essa porcaria não vai dar certo, era é que os Estados Unidos afundar. Aí a gente vai estocar. Os Estados Unidos já eram chuvas artificiais. Ah, eu não sei, essa parte eu não sei, Humberto. Obrigado pelos superchats. Aí eu não sei dizer, gente. É. Gente, essas coisas, sinceramente, eu vejo assim. Se o sistema chinês deu certo, ponto para ele. Se o russo deu certo, ponto pronto para ele. Eu quero saber o que vai funcionar para o Brasil e o que vai funcionar para o Brasil com certeza não é o que tá aqui hoje em dia. Eu não tenho a menor dúvida disso. Não vai dar. Isso não está dando certo, cara. Isso não está dando certo. Se os Estados Unidos afundar, quem é que vai junto? Todo mundo que tiver dependendo deles vai, cara. Mas eu acho que afunda, mobilão Eu não vejo saída dos Estados Unidos, não. Honestamente, eu não vejo. Os gastos militares estão aumentando muito. As forças armadas têm uma crise pesada. Há muitas divisões internas. É uma sociedade que não sabe mais o que quer e está se viciando em drogas. Eu não acho que isso vá dar certo. Agora, tem gente que acha também. Paciência, né? Cada um acredita no que quer, é, pô. É... Isso é um fato, nós somos vassalos dos Estados Unidos. Se a Venezuela é alinhada com China, Irã e Rússia pode. Não, eu não acho. A Venezuela não tem estrutura para isso, gente. A Venezuela não tem estrutura. A economia ali é toda baseada no petróleo. O Brasil ainda é o país mais rico da América Latina, eu não tenho dúvida disso o oh, Lucas, feliz Natal comandante. Obrigado Lucas, um grande abraço para você camarada. Obrigado. É... Pois é, eu tenho que pesquisar gente. Eu não, eu, olha, eu... eu sou uma coisa que eu tenho, tem gente que faz, tem canal, que se mete a falar de tudo. Eu não faço isso. De jeito nenhum. Eu falo daquilo que eu sei. Aquilo que eu sei eu entendeu é, às vezes tem cara faz um vídeo de tal que você vai ganhar tantas visualizações e eu falando eu não conhece esse assunto não vou me aventurar nele então eu falo daquilo que você tem que conhecer o um assunto para falar antes de vir para a live eu estudo os assuntos gente estudo sério né? então esse negócio de guerra guerra híbrida revoluções coloridas eu tenho estudado muito para poder falar para vocês tem cara que se mete a falar de tudo Hoje o cara fala da queda da Bolsa, amanhã ele fala de disco voador. Eu não vou nessa. Eu já vi cara aí que... Obrigado, Humberto. Grande abraço para você. Eu já vi cara aí que... De manhã ele era especialista em Covid, de tarde ele era especialista na deputada que matou o marido e à noite ele é especialista em artilharia ucraniana. Eu não faço isso, meu negócio é os assuntos militares. Tá, eu não faço isso. Meu negócio é assunto militar, cara. Meu negócio é tática militar, meu negócio é tiro, porrada e bomba. É esse o meu negócio. That's my business. Então, gente, é isso. Eu, eu, eu estudo os assuntos, pego o assunto, estudo direitinho, vou ver, pá. Isso aqui eu tô devorando. Mas é isso aí. É bem, bem profissa mesmo. Ah, é, é, tem uma outra coisa também que muita gente quebrou a cara: é isso, né? É a turma que não conhece Rússia que apostou que ela ia dar mal nessa guerra, né? Essa turma se deu muito mal, cara. Quem não conhece Rússia e achou que eles iam se dar mal, é meio meio complicado. Porque em termos militares, o Russo sabe o que está fazendo. É, vamos dar o like, pessoal. Ah, que um rapaz falando um negócio aqui, ó. Ah, o falando de guerra do Nelsinho. Nelsinho é gente boa pra caralho. Nelsinho é porrada. Borreta. Falando de guerra do Nelsinho. Agora que eu vi aí. Nelson é gente fina pra caralho. Bacana aí. Eu gosto muito dele. O único canal que vi que faz live com esse compromisso. Pois é, a gente tem essa coisa aí, né? A gente tenta fazer uma coisa legal. É, munição da Rússia está acabando. Essa coisa aí... Ô Johnny, a gente não sabe. Sabe por que a gente não sabe se ela está acertando mais em termos militares do que políticos? A gente não sabe o objetivo militar da Rússia. Eu desconfio, eu estou com uma leve desconfiança que eles querem arrasar a estrutura militar da Ucrânia toda a estrutura militar. Eu estou com essa desconfiança, não tenho como chegar e dizer para você que é isso. Ó. Comandante, eu italiano, eu vivi o que é o resultado do Ocidente. Portanto, o crescimento do Brasil depende só do Brasil, cuidar das forças armadas. Pois é, gente, a gente tenta fazer isso daí. Obrigado, Ju, pelos perchados Um grande abraço para você. É, tinha dizendo, gente, dizendo, é, é isso aí. Mas sabe o que acontece, pessoal, porque eles não pegam especialista, né? O que, como é que a TV funciona? A TV ela faz assim, ela quer fazer um, ela tem a linha editorial dela. Ela vai fazer um, um debate, ela chama o cara que ela já sabe o que vai falar para ela. Pega aquele aquele professor universitário, vai falar, ela sabe o que o cara vai falar. O cara vai falar o que ela quer, né? Então, é diferente, a gente aqui estuda o caso, se debruça sobre o caso, né? Estuda o caso aí. O OTAN despeja diariamente toneladas e mais toneladas de equipamento, eles vão destruir. É, estão tentando, né? Deixei tentando, né? Vamos ver, quem sabe. Dez meses ainda não acabou, quem sabe? Deixa o OTAN tentar, né? Talvez dê. Eu acho que não, mas. Qual o melhor sistema para o Brasil? Eu acho que é um sistema independente, que a gente consiga decidir aqui dentro que nós queremos. Que a gente tenta imitar sistemas americanos. Não funciona, cara. Aqui não deu certo nem para eles. Os Estados Unidos vai ser vítima do, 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 de tudo que eles estão criando excesso de liberdade, cara. Eles vão se consumir em drogas, identitarismo, corrupção. É uma das sociedades mais corruptas do mundo. O americano é corrupto pra caramba. Eu já fiz vídeo mostrando a corrupção do Pentágono aí. Já fiz vários aí. então. Ó, é. oh, Marcelo, tem a impressão que a Rússia está criando propositalmente, dando, dando colateral econômico na Europa. Não é só isso, não, Marcelo. A gente não sabe o que vem na, o que vem na Ásia. A gente não sabe o que vem. Aí. Pode vir surpresa por lá. O comandante, o Irã pode ser a próxima potência nuclear. É uma saída. Eu não sei se o Irã vai se declarar potência nuclear, mas ele já tem capacidade hoje. O próprio Biden já admitiu em vídeo que o Irã vai fazer a bomba atômica. O Biden já jogou a toalha. Svetanska, um grande abraço para você. Obrigado pelos perchats aí, tá? Sabe o que acontece, gente? O problema que a gente vê é a torcida. O pessoal torce. A pessoa torce, não funciona assim. Na base da torcida, a gente tem que analisar as coisas de uma maneira muito fria. Um país que já teve 16 bilhões de pessoas que saíram fora, 70% do PIB destruído, toda a rede elétrica arrasada, está sem aquecimento. Que chance que a Ucrânia tem, meu amigo? Esse é que é o problema. Que chance que a Ucrânia tem? Olha, gente, tem uns produtores de conteúdo que eu vou ser bem sincero, vocês nunca vão ver aqui. Tem uns produtores de conteúdo que vocês nunca vão ver aqui no Canorte da Guerra, porque a gente acha que mente pro público. Eu não vou citar nomes. Tá? Mas tem produtores de conteúdo que vocês nunca verão aqui, porque eu acho que a pessoa mente descaradamente pro público, e eu não vou falar quem é. Assistiu o filme A Conquista da Sibéria e pós -tareia. Não, foi a China. Se você somar todas as guerras da China no século XIX, Alexandre, deu mais de 100 milhões de mortos. Mais de 100 milhões. Próxima ofensiva russa é para chutar o bode. A gente não sabe, gente. A gente não sabe. Obrigado aí pelo Superchat. A Fábia. Obrigado aí, Fábio. Quer ver? Eu vou mostrar um negócio aqui para vocês. Quer ver, ó? Pá que viu, peraí. Ó, eu vou mostrar um gráfico aqui para vocês. Vou mostrar um gráfico. Aqui. Olha esse gráfico. Ó, essas aí são as guerras mais mortais da história. Olha aqui, ó. Segunda Guerra Mundial, rebelião Taiping na China, guerra Sin, sino-japonesa e por aí vai. Vocês vão achando aí, ó, conquista Ming, olha aqui, ó. Três reinos China. Conquistas mongóis, todas elas foram na China, gente. As mais violentas sempre foram na China. É o país que mais perdeu gente em guerra até hoje. Procura a rebelião Taiping, aí vocês vão ficar bobo, vão cair de costa de ver a quantidade de mortos na China. Rebelião Taiping. Se o exército ucraniano ainda tem estrutura para fazer uma nova ofensiva, acredito que sim. A gente não sabe em que pé está, que né? Porque também é o seguinte: tudo que o exército ucraniano faz, a imprensa vai dizer que é ofensiva, né? Eles fazem um contra-ataque, eles dizem que é ofensiva. Se eu já estudei Frederico II, já vale a pena ler. Tem livros muito bons do Frederico. Muita coisa boa, vale a pena. É um chefe militar que vale a pena ser estudado. É, o Bruno Soares, é interessante o fato da China ter perdido tantas guerras e continuar sendo o país mais populoso do mundo. Mas é a vida, né, gente? É Por isso que eu tô, estou tô dizendo para vocês, esses caras, esses caras, eles têm uma outra visão. Eles têm uma outra visão das coisas. Eles não querem uma guerra com os Estados Unidos exatamente por causa disso. É muito melhor fazer isso aqui, destruir os Estados Unidos por dentro, gente. Que é o que eles vão tentar fazer. O chinês vai tentar comer por dentro. O serviço secreto inglês está falando que a Rússia quer entrar em Kiev. É, quem sabe, vamos ver, né? Eu acho que a Rússia quer acabar com a Ucrânia agora, gente. O objetivo inicial não era esse, mas mudou. Eu acho isso. Você acha certo a Rússia atacando? Eu não tô nem aí, cara. Isso não é problema meu. Gente, eu não tô aqui para dizer se é certo ou se é errado. Tô aqui para analisar as guerras. Torcida é com outro canal. Pega outro canal, vai lá que você vai achar a torcida que é maravilhoso. Torcidinha, o cara vem lá com aquelas bandeiras da Ucrânia. Isso aqui não é para isso, cara. Para com isso. Pergunta incabível no canal desse aqui. Fala é um de análise, cara. Isso aqui é para análise, pessoal. O Canal de julgamento moral é canal de moleque. Moleque não sabe como é que o mundo é. Ele acha que uma coisa é certa ou outra é errada. Né? Agora o milico velho aguarda, ele entende que o mundo é o que é, meu camarada. A gente está aqui para analisar. Fez certo o gaivota azul, não fez gaivota vermelha. Vai na Globo que tem uma torcida maravilhosa, Pega o Fantástico daqui a pouco. Se a Globo já não perdeu o interesse pelo. Não vai falar que é invasão crime, isso, papapá. Na guerra do Iraque não falaram, não deram um AI. Na guerra do Iraque a Globo não deu. Um ai, mataram o iraquiano pra caramba. A Globo não deu um ai na guerra da Síria. O ISIS matou gente pra caramba. A Globo, Os Estados Unidos deu dinheiro para o ISIS. A Globo, ah, para né? Exatamente. A análise não pode ter, ela é a moral, cara. A análise é fez certo, fez, não fez errado, acabou. Primeiro aprendizado para o Estado Maior Brasileiro é que a gente precisava ter indústria de defesa e nós não temos mais, gente. O primeiro aprendizado é que o Brasil precisava ter indústria de defesa. A Ucrânia tinha uma das melhores indústrias de defesa da Europa. Essa indústria foi desmontada depois da Revolução Colorida. Porque essa indústria era a base da indústria russa. Os ucranianos forneciam muita coisa para a Rússia em termos de insumos militares. A revolução colorida na Ucrânia em 2013 ajudou a destruir essa, essa a indústria ucraniana de defesa. E agora eles estão pagando preço. Essa filosofia que a gente tem aqui, essa filosofia que a gente tem aqui do neoliberalismo, vai acabar destruindo a ingêses, a Vibrar, escuta o que eu estou falando. Essa história do neoliberal, ah, que tudo é lucro. Indústria de defesa, você tem que ter, independente de dar lucro não, gente. Você tem que ter indústria de defesa. Ah, vai dar prejuízo, foda-se. O que, que a gente vai fazer? Vai dar prejuízo, vai, vai dar prejuízo. Mas precisa ter. Vai, ah, deu prejuízo, ciente, o Estado vai e cobre. Ele precisa cobrir. Indústria de defesa, independente de dar prejuízo de não dar prejuízo, você tem que ter, meu camarada. Pague o preço que você pagar. Se você acha que a indústria de defesa é caro, experimenta perder uma guerra. A IGESA foi um exemplo. O governo tinha que ter, tinha que ter encampado. É, tolerado o prejuízo dela encampado a empresa, largou agora nunca mais você faz outra, nunca mais você faz o Menges Rafael, foi mais ou menos a história do PCC viu, porque todas as 56 etnias estão representadas lá, é mais ou menos o pacto social deles funciona bem, o pacto social do chinês até agora funcionou bem Não. O Pacto Social... Não adianta a gente querer, pessoal. Eu acho o seguinte, o problema todo do Brasil é esse. A gente não olha os nossos problemas e queremos criticar um país que tem um PIB oito vezes maior que o nosso. A gente não olha para os A gente não quer resolver os nossos problemas, não discute os nossos problemas, não forma um movimento nacionalista, não faz partido, não faz nada. Aí outro país arrumou o jeito dele, estão se safando, tão crescendo, tão indo em frente, e a gente quer criticar o chinês. A gente acha que eles estão errados, nós estamos certos. O cara vai e faz trem de alta velocidade lá, que liga uma cidade a outra, tão enriquecendo, você vai para Paris, você só acha turista chinês, e nós estamos nós certos, eles estão errados. A gente enchendo a rua de a cidade de Cracolândia, e o chinês está errado, nós estamos certos. A gente cheio de Cracolândia aqui, né? os caras mandando sonda para o espaço, explorando a Antártida e fazendo trem de alta velocidade, e construindo na permafrost, super cidades e bababá Mas nós estamos certo. Você vai lá na Marechal Deodoro aqui na, na, na Santa Cecília, Cracolândia para caralho. Mas você tá certo, o chinês tá errado. O chinês tá errado. Não, o chinês tá errado. Tá mandando gente para o espaço. Tá, o PIB dele é oito vezes o teu, né? Mas ele tá errado, você tá certo. Você tá se enchendo de cracudo, né? E aí vai. Mas a gente tá certo, eles estão errados. Beleza? Vamos tocando barco assim, vamos vamos, vamos assim pro resto da vida. Nós vamos virar escravo, tá? Vai pensando assim que teu filho vai ser escravo, camarada. Fernando Bezerra, um grande abraço para você, camarada. Olha, eu vi uma frase agora que é uma grande verdade. O liberal só pensa em economia, não em soberania nacional, é verdade. Mas é verdade mesmo. A gente tá, a gente caiu num discurso, pessoal. A gente caiu num discurso que não vai levar o Brasil a lugar nenhum. Que simplesmente não vai mais levar o Brasil a lugar nenhum. Nós não estamos chegando mais em lugar nenhum. Tá? nós não vamos chegar em lugar nenhum é um fato não vamos chegar em lugar nenhum gente é uma, uma verdade Rafael cuidado que você roda mesmo com super chat hein camarada não pensa que aqui vocês compram ali editorial do canal não hein para mim com super chat ou sem super chat se eu tiver a cortar a cabeça aqui é tranquilo hein Júlio um grande abraço pra você camarada isso é exatamente isso Somente o nacionalismo conserta o Brasil. Somente o nacionalismo. Gente, nós temos que começar a pensar na nossa saída. Nós estamos olhando muito para o resto do mundo. O nosso padrão é os Estados Unidos. Os Estados Unidos não é mais padrão para ninguém. Para ninguém. Aquilo é uma Cracolândia céu aberto. Aquilo é um país onde a indústria de defesa dá 100 milhões de dólares por ano para os candidatos para manter a guerra. Eu já, provei, já fiz vídeo para vocês provando. A indústria de defesa deu 100 milhões de dólares nessas midterms para os candidatos. 100 milhões de dólares. Os Estados Unidos não é parâmetro para o Brasil. Nós temos que pensar nas nossas soluções. Temos que começar a pensar acabar com Cracolândia, acabar com droga aqui, fazer um sistema penal mais eficiente. Tá? uma indústria mais pujante, por aí vai. Por aí vai. Tá? Esse, essa conversinha mole de vai, vai para Cuba, precisa parar com isso, cara. Cuba é outro problema, é problema deles lá em cima. Paulo Garcia, um grande abraço para você. Obrigado pelo superchat. Viu? É, o Edu, é, fala para ele procurar a gente, né? Se ele entrar em contato, o pessoal do Verdade Concreta, a gente abre espaço aqui, não tem problema. Eu tô, a gente tá sempre recebendo. Já vi alguns vídeos dele, achei legal. Quando o pessoal entra em contato, a gente junta. A gente junta aqui. Olha, pessoal, tem gente que não entendeu ainda. O meu. A minha bandeira é o Brasil, eu brigo pelo Brasil. Esse, discur Esse discursinho vagabundo do neoliberalismo aqui não cabe. Esse discursinho vai para Cuba, neoliberalismo, blá blá blá. Essas coisas aqui, essas coisas vagabundas, não cabe aqui. Então a gente desce o chicote nessa turma mesmo, desce o chicote, porque esses caras não têm saída pro Brasil, eles não têm saída. É o rentismo. Eles não têm solução para o Brasil. A solução para o Brasil é o trabalho. A solução para o Brasil é a industrialização. A solução para o Brasil é a educação. Essa é que é a verdade. O pessoal não fala isso. O pessoal não fala isso. a é moderação. É bacismo. O bacismo perto da gente aqui, ele é, ele é, como é que chama? É moderado. Exatamente, o Brasil tinha que ser soberanista. Exatamente, o sonho de todo liberal é que o Brasil se torne um Porto Ricão, é verdade, é verdade. O sonho é esse mesmo. Não, gente, tema nacional não boto aqui, ô João Pedro. Não dá certo. Eu falo disso do estrangeiro, a gente traz alguma coisa para o Brasil, mas eu não faço mais assuntos nacionais. Esquece que eu não faço mais. Acabou isso aqui. Quem viu, viu. Quem não viu, não vai ver nunca mais. Assuntos nacionais eu não trago mais para cá. Não dá certo, cara. Vai por mim, não dá. Não funciona. Faz análise, análise internacional, mas assunto nacional eu não trago mais para cá. Acabou. Heitor Claro, seja bem-vindo ao Clube de Canais. Ó, o Regis. A colônia de São Paulo é um reflexo do caos social. Mas não é só em São Paulo, né, Regis? Está no Ocidente todo, né? Você pega nos Estados Unidos, está ficando pior que aqui. Outro dia eu vi um caso, acho que em São Francisco. O cara ele faz escolta das crianças que chegam de ônibus. Você não consegue chegar em casa porque você passa por Crapolândia. Lá. lá no caso é a Opiolândia. Né? Exatamente. Olha aqui, ó. Tem liberal que tem como modelo Singapura Ilhas Maurício. O Brasil não cabe nos receituários desse micro-estado. Exatamente. Olha o Edson Antunes, Edson, um grande abraço para você, camarada. É, não é só Nova York, né? A costa oeste também. A costa oeste também. Heitor Claro, um grande abraço para você. Fica com Deus. Na China, no Irã, essas cacolândias não existem. Porque lá o Shibango come, né? Porque lá o Shibango come. É... Se a China é o um modelo viável para o Brasil? Eu não acho. De jeito nenhum. Não vai dar certo. O modelo chinês aqui não dá certo. Agora, execrar o que eles acertaram dá menos certo ainda. O modelo chinês para o Brasil não dá certo. Mas execrar o pon os pontos onde eles acertaram dá menos certo ainda, gente. Né? A gente tem que começar a pensar numa solução nacional. O que, que é uma solução nacional? É o modelo de desenvolvimento brasileiro que tenha como base o nacionalismo. A gente não tem um modelo nacionalista aqui, cara. É, gente, não é fácil. O modelo tem que começar com a base de um partido nacionalista, né, gente? O pessoal não forma partido, né? O que se faz é estimular a divisão, né? Pode ver que todo o país que está dando certo é que a base é nacionalista, né? A base é nacionalista. Vamos lá, vamos escrever no canal do Rogério, gente. Falta 40 pessoas para 160 mil inscritos. Rogério, bota o link aqui, Rogério. Bota o link aqui. Bota o link do canal Arte da Guerra, do, do canal Rogério e Tablinha aqui para a gente chegar aí aos, aos 160 mil inscritos. A gente tenta fazer um trabalho honesto, Maronari. É um trabalho honesto. É um trabalho honesto que eu faço aqui. Eu procuro fazer um trabalho correto. Não tento agradar ninguém. Eu, eu falo sempre, eu agrado meu cachorrinho. De resto, é pancada. Ó, o Rogério colocou o canal dele aqui. O Rogério Itabria. Vamos seguir. Vamos chegar a 160 mil inscritos. Exatamente, o último que pegou o nacionalista foi o doutor Inês. O Rafael Fontana já deu uma entrevista aqui. O Rafael, o, o Rafael Fontana já deu uma entrevista aqui. Quer ver? Eu, tenho, eu tô até com ela aqui. Quer ver? Pera aí. Ó. Vou mostrar aqui para vocês. Vou mostrar um pedaço da entrevista do Rafael Fontana aqui. O autor de Shinobi, quer ver, ó. Vou mostrar aqui um pedaço para vocês do Shinobi. O Rafael Fontana já deu uma entrevista aqui para gente. Aqui é um espaço plural, gente. Eu, inclusive... O Rafael Fontana é meu amigo, já tive no um lançamento do outro livro dele. Ele lançou um livro recentemente, eu tive lá do lançamento. Tá o do de Estocolmo, o que, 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 que passa na cabeça de Xi Jinping? Ele é um político extremamente habilidoso né, e consegue fazer a propaganda que eu o povo chinês o acredita. Eles conseguem Fontana, enxergar não, não. no Xi Jinping uma liderança que eu, pessoalmente, acho uh, bastante fraco, deve. Eu acho que a China teve líderes muito mais carismáticos, muito mais expressivos do que Xi Jinping. No passado, mas ele tem uma habilidade política incrível. Ele tem o domínio de todas as forças armadas, ele tem uh, o domínio do, do Politburo Central, né, do Comitê Central do Partido Comunista Chinês. E, para mim, respondendo a sua questão, eu estou aguardando. Estou aguardando para ver o que, que Xi Jinping vai propor. Bom, essa entrevista aí, gente, ela foi feita antes do Xi Jinping conseguir o terceiro mandato. Eu boto, é até bom Rafael, o Rafael lembrar. Depois eu coloco o link aqui da entrevista do Rafael Fontana. Entrevistei ele. Tive esse ano, no lançamento, do outro livro dele. Conversei com ele, já convidei ele para vir para uma nova live aqui. Nós somos companheiros lá na, na, na Gazeta do Povo. Né? Eu acho o seguinte, gente. Ó, o Marco falando, falando em modelo nacional, ele é meio chinês, sério, copiar, adaptar o modelo implantado por Juscelino, exatamente. Eu não tenho dúvida disso. Deixa eu falar uma coisa, gente. A entrevista com o Rafael Fontana foi muito boa. Pois eu coloco o link aqui. Deixa eu falar uma coisa para vocês, gente. Nós procuramos fazer um canal de análise, análise. Então eu já trouxe gente aqui, olha, nós estamos para trazer o o, o. o Rogério vai trazer o embaixador da Espanha. Nós vamos fazer a transmissão é, simultânea. Trouxemos o coronel do exército russo já trouxemos gente da ucrânia a gente procura mostrar todo mundo para vocês só que eu não vendo não adianta porque eu não vendo a narrativa da imprensa mainstream eu não vendo porque eu acho que ela mente muito eu acho que ela mente muito eu não vou fazer isso eu falo sempre pessoal se você gosta narrativa mainstream fica lá cara poder ou bacana da internet é que tem lugar para todo mundo o bacana da internet é que tem lugar para todo mundo. Agora, o nosso canal é isso aí: já trouxe um sheik iraniano, já trouxe uma moça na Palestina, já trouxemos um rabino judeu. Entendeu? Queremos trazer um oficial israelense aqui quando tiver oportunidade. A gente mostra todo mundo. Veio Ernesto Araújo, mas também veio Celso Amorim. A gente procura fazer um canal plural para vocês. Agora, eu não vou contar as mentiras da imprensa, gente. Eu não vou contar as mentiras da imprensa, desculpa, mas eu não vou. Não adianta querer. Eu falo sempre, o pessoal, eu sou um cara às vezes meio complicado. O pessoal, falar ele é meio difícil, porque você não vai me convencer de uma coisa que eu não acredito só que você falou isso. Daí eu vou falar, me mostra dados, cara. Me mostra dados, né? Então é um canal mais difícil. O pessoal fala, ah, mas a gente vê coisas no Arte da Guerra que não vê nos outros. Paciência, meu camarada, a verdade é que eu cheguei a é essa daí, do estudo que eu fiz, da pesquisa que nós fizemos, as verdades a que nós chegamos são essas. Mas nós trouxemos muita gente aqui, eu não tenho dúvida disso. Em termos de análises militares, talvez seja o canal que mais varre o espectro. Só que se vocês olharem, nós fizemos um vídeo alguns meses atrás sobre o problema do antimônio na Europa e Estados Unidos. O antimônio, para quem não sabe, é um mineral que ele é básico para endurecimento de chumbo. E a gente avisou: vai dar problema com fornecimento de antimônio. Não deu outra. Então é um canal que antecipa muita coisa. O senhor não acha que parte do recurso para o centauro salvaria a vibrais? Eu teria que fazer uma análise disso, César, mas o problema é que é o seguinte também. É, ó, o Rogério está avisando aqui que dia 11 vai ter entrevista do embaixador José Antônio Zorrilha, que teve Moscou e Pequim. A gente, vai, a gente vai entrevistar ele. Deixa eu falar uma coisa para vocês, gente. O problema da indústria de defesa é um problema de mão dupla. Nem ela fala dos seus problemas, nem o governo está muito interessado nos problemas dela. Ela não fala, o governo não se interessa, vai ter uma indústria que quebra, se quebrar paciência. Se quebrar a paciência. Porque eu também eu já abri a porta para diversas vezes para a indústria vir falar que ela não vem, aí também eu não posso fazer nada. Né? Aí ela que vê o que quer fazer. Vou ser sincero, tá no caminho do abismo. Mas também há limites, não é? Há limites. Há limites para tudo na vida. Se a indústria não quer se ajudar, eu já falei várias vezes para vários representantes: falar, vocês têm que chegar. Abrir as portas, vir aqui falar dos problemas, propor soluções. A gente leva isso daí. Ah, não quero. Então, meu amigo, então fica lá. Quebrando, porque quebrou, cara. Quebrou porque tinha que quebrar a paciência. Não é para todo mundo. Nem todo mundo vai chegar lá. Panam quebrou, né? Kodak quebrou. Tanta empresa boa quebrou, gente. Pô, por que, que a indústria de defesa brasileira não vai quebrar também? Ela não está fazendo por correr atrás, né? Então. É, exatamente. A análise desagrada. Análise desagrada, porque ela fala as verdades, a gente apura as verdades. Qual é o grande problema da indústria de defesa do Brasil hoje em dia? É que ninguém sabe que ela existe, camarada. Ninguém sabe quais são os problemas dela. Ela teria que chorar. Chorar quem não chora no mama, não é aquele ditado? Quem não chora no mama? A indústria não conta os problemas dela, aí fica difícil, né? Depois eu vou colocar essas entrevistas lá no, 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 no Telegram. Eu vou colocar essas entrevistas. É, pois é, Lineu. Eu acompanho o ADG há quase dois anos, mas a gente já convidou, eles não vêm. É fácil, você tenta entrar em contato com a Associação Brasileira de Indústria de Material de Defesa, ou com o sindicato da indústria de materiais, tu atende o telefone. Não atende o telefone. Aí é difícil, né? É difícil. Paciência também, velho. É. Exatamente. As pessoas são maniqueístas. A gente propõe soluções muito honestas aqui, Luiz. É uma visão muito honesta das coisas. Muito realista, muito estudada. Você pode ver, é difícil você rebater o que é falado aqui. Porque as coisas só chegam depois que é pesquisado. É. A indústria de defesa tem medo de se expor. O Vini tem que ver o que é maior. Se é o medo de se expor ou o medo de quebrar. Se o medo de se expor é maior que o medo de quebrar, então viva com ele. Olha, gente, tem uma frase que é uma grande verdade: Ema, Ema, Ema. Cada um com o seu problema. Né? Então é isso. João Carvalho para falar do Stalin, tem que ver o contato, eu tenho que ter o contato, gente. Natan Caetano, um grande abraço para você, fica com Deus aí. Obrigado, João. É exatamente, a gente faz críticas táticas, estratégicas para os dois lados, mas eu penso assim, eu, eu vejo a coisa da seguinte forma, gente. Eu acho que a Europa, ela sabe o que ela tem que fazer para ganhar a guerra da Ucrânia, mas ela não vai fazer, porque ela sabe que não dá. A Europa sabe o que ela tem que fazer para vencer essa guerra, ela tá cansada de saber. Os Estados Unidos sabem o que, o que eles têm que fazer para ganhar a guerra da Ucrânia, mas não vão fazer, né? Esse é que é o problema. Os Estados Unidos, tem ser, eles sabem o que tem que ser feito. O, os militares americanos, gente. Ó, última pergunta da noite, que eu vou para a live do Clube de Canais. O novo governo que se avizinha será nacionalista ou tentará uma União Sul-Americana? Sul eu acho que eles vão tentar as duas coisas e a possibilidade das duas darem certo são muito pequenas. Eu acho que o governo vai sofrer muita pressão externa. Vai depender muito do cenário internacional, rapaz. A gente não sabe o que vem por aí. As pressões externas sobre o governo Lula vão ser muito grandes. E as cobranças internas também. Vamos ver como é que vai ficar o cenário internacional. Tudo vai depender do que está acontecendo na Ucrânia. Se a Rússia ganhar a guerra ali, muda muita coisa. Vamos aguardar, né? Luiz Carlos França, um grande abraço para você. Obrigado pelos superchats aí. Pessoal, obrigado por todo mundo que deu superchat. Porque a indústria de defesa não tem pessoas. Não... Pois é, eu queria entrevistar ela para perguntar isso. O que a OTAN poderia fazer? Não pode fazer nada. Ela sabe que se ela tentar. Gente, a OTAN tem armas. Vocês... Olha, vou, vou encerrar aqui para eu poder fazer a live do Clube de Canais. Vocês também são foda. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Com todos os problemas que os Estados Unidos têm, eles têm militares excelentes. Eles têm militares excelentes, é uma verdade. Nos Estados Unidos, eles têm militares excelentes. Eu citei o Spalding aqui. Vocês conhecem o Coronel McGregor? Eles têm militares muito bons. Esses militares sabem o que tem que ser feito. Eles sabem. Se o Biden chegar para um general dele e falar, oh, me dá um plano para ganhar a guerra com a Rússia, ele entrega o plano. Só que aí o Biden vai falar, vai baixar o óculos, ah, mas você colocou aqui o uso de armas nucleares estratégicas. Ele vai falar, pois é, presidente. O senhor falou que iria ganhar uma guerra com a Rússia, e é isso. Ninguém vai querer entrar nessa gente. Esse é que eu, Isso que você, a imprensa não fala para vocês. Outro dia eu vi um idiota de um jornalista português. O cara só pode ser idiota para falar uma coisa dessas. Ele pediu e implorava por uma zona de exclusão aérea na Ucrânia, não vai ter, cara. A Rússia não vai deixar zona de exclusão aérea, ela não vai deixar. Se você tentar fazer uma zona de exclusão aérea na Ucrânia, a Rússia vai pulverizar suas bases na Alemanha com armas nucleares. Então, a, a verdade dessa guerra é que os militares americanos sabem o que precisa ser feito, mas sabem que não dá para fazer. E os políticos também. Então, eles estão no impasse. Eu acho que essa, depois dessa visita do. Do Zelensky aos é Estados Unidos, que eu ainda não digeri totalmente, que eu fiquei trabalhando outros assuntos hoje. Eu acho que vai ter alguns desdobramentos, mas vamos aguardar. Gente, eu vou encerrar para eu poder fazer a live do Clube de Canais. Eu quero agradecer a todo mundo aqui, em particular aí o Rafael, que mandou três superchats para nós aí. Obrigado aí, camarão. Um grande abraço para vocês. Gente, eu queria dizer para vocês que esse canal é feito com muito amor e muito carinho. Eu, às vezes, doente, eu venho fazer live aqui, estudo muito, mas vocês podem ter certeza que a gente rala muito para trazer as informações para vocês. Rala muito. Eu falo sempre: você pode não gostar do que é falado aqui. Muitas vezes não, você não gosta. Mas pode criar uma coisa. Dificilmente você vai encontrar informações tão preparadas, tão trabalhadas como aqui. Eu falo sempre que é o que a gente apurou, apurou, no radar que a gente passa aí, geral, a gente traz para vocês. É, um, é o melhor. O melhor que a gente pode ap apresentar é trazido para vocês. É o melhor, gente. Se eu pudesse fazer melhor, eu faria. Se tivesse como condições de fazer melhor, eu faria. Que não tem como. Já está no limite do que a gente pesquisa, do que a gente busca. É o limite do possível. Vocês podem crer que o melhor é trazido para vocês. O melhor da informação militar é trazido para você. A gente varre mídias americanas, chinesas, britânicas, francesas, indianas, do, do Kurdistão, Israel, Irã, do mundo inteiro a gente varre e vem trazendo para vocês. Então é a análise que dá para fazer. Eu sei que muitas vezes a gente o pessoal não concorda, mas é uma análise, pô, cara, é o mais honesto que a gente pode apresentar para vocês. E vocês podem ter certeza de uma coisa. A comunidade Arte da Guerra, ela antecipa muita coisa muita coisa que vocês estão vendo hoje, se vocês olharem as lágrimas, foi falado seis meses atrás. Muita coisa que vocês estão vendo hoje, falo, Puta, mas seis meses atrás eu já vi isso aqui no canal. A gente antecipa muita coisa, tá? Então gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Nosso, um feliz Natal para vocês, tá? Aproveitem aí final de noite que amanhã é segunda amanhã a gente vai ralar aí, tá? E a gente volta amanhã então sempre com no Brasil, pessoal, é mais do clube de canais. Daqui a cinco minutos eu tô. Né?